All the ballots have been distributed. We'll now proceed with the tellers, supported by the legal counsel, to tabulate the votes. I'm going to read it out. So number of ballots cast, 37. Number of blank or invalid ballots, 0. Therefore, the number of valid ballots, 37, majority, as you all know, is 20. Votes in favor of Dr. Camilo Alin, 16. Votes in favor of Dr. Yarbas Barbosa Silva Jr., 21. And it is the executive privilege of the president to say that there is a consensus in favor of Dr. Yarbas. Estou muito orgulhoso, né, como um salubrista. Eu creio que para qualquer salubrista de nossa região, ocupar a posição de diretor de uma organização que tem 120 anos e que tem tanto respeito de los países, é um honor muito elevado. Meu compromisso é de seguir com os mesmos valores que essa organização tem: a solidariedade, a busca de ter todos os países trabalhando de maneira coordenada para que se possa melhorar a qualidade de vida e a saúde em nossa região. Estou seguro que, com o apoio de todos vocês, vamos a trabalhar de maneira muito bem coordenada para lograr isso. Muitíssimas graças de novo e viva a Organização Pan-Americana de la Saúde.